chamo e aqui cumprimento as ilustres presenças na pessoa de sua, da presidente da mesa, doutora Carmela Grisola, que representa também a classe das mulheres, juntamente com a minha querida esposa Juraci Prudente, que nos honra com a sua presença. Quero cumprimentar também os ilustres participantes, na pessoa do desembargador Domênico, do meu assessor Mário Ferrari e dos ilustres professores aqui presentes, além dos palestrantes, professor Alexandre Sion e meu prezadíssimo amigo e colega, professor Marcelo Jabu. O tema a que me proponho falar, em tão reduzido tempo, contando evidentemente com a detração desse tempo pela leitura dos dados biográficos que foram aqui revelados pela nossa presidente, evidentemente que precisa ser sistematizado de forma coerente para ser assim transmitido aos ilustres participantes desse evento. A tutela jurídico-constitucional do meio ambiente equilibrado como garantia de eficácia dos direitos humanos no contexto do desenvolvimento sustentável tem total pertinência com o objetivo 15 das metas de desenvolvimento de área de concentração deste evento. Diz o objetivo 15 que devemos todos proteger, recuperar e promover o uso sustentável dos ecossistemas terrestres, gerir de forma sustentável as florestas, combater a desertificação, deter e reverter a degradação da terra e deter a perda de biodiversidade. As fotos que estão sendo transmitidas aqui ao fundo de minha fala mostram com clareza a grandeza da biodiversidade amazônica, que compõe o maior bioma do planeta em território nacional e dos países vizinhos e que se encontra sob a responsabilidade jurisdicional do maior tribunal do planeta que representamos, que é o Tribunal Regional Federal da Primeira Região, o maior tribunal de apelação do planeta. Portanto, meus senhores, este objetivo 15, ele encontra no texto da Constituição do Brasil praticamente o seu reflexo normativo, a sua autoproteção na norma matriz do artigo 225, que estabelece e garante a todos o meio ambiente ecologicamente equilibrado como bem de uso comum de todos e essencial à sadia qualidade de vida de todos. E o próprio texto constitucional aí determina, não faculta, a proteção desse meio ambiente equilibrado, emitindo uma norma aos três poderes da República Federativa do Brasil. Poder Legislativo, que tem a função de legislar de forma progressiva, observando o princípio da proibição do retrocesso. O Poder Executivo, que tem o dever constitucional de proteger e recuperar o meio ambiente, quando assim agredido, de preservá-lo para as presentes e futuras gerações. E o Poder Judiciário, que é poder da República no Brasil, e é governo, e tem a obrigação, quando devidamente provocado pelos órgãos competentes, como o Ministério Público, a Defensoria Pública, de agir prontamente, sobretudo na instrumentalidade da processualística civil brasileira, que autoriza as chamadas tutelas de urgência. A tutela de urgência que dá eficácia plena ao princípio alfa de proteção do meio ambiente, que é o princípio da precaução. O meio ambiente não suporta o dano,
E quando acontece, como os nossos ilustres palestrantes, sobretudo o meu colega que me seguirá na fala e falará sobre a maior tragédia ambiental do planeta dos últimos tempos, que é a tragédia de Mariana, ele sabe muito bem que não é possível mais falar sem precaução. Nós estamos no campo da prevenção, da recuperação do que foi agredido, do que foi perdido. E aí também a Constituição do Brasil impõe reparar, preservar para as presentes e futuras gerações, num contexto incrivelmente inovador na ordem jurídica, não só brasileira, como universal, porque o direito ambiental ele tem a característica, diferentemente do direito privado, de romper com as barreiras do tempo para garantir de forma responsável o bem-estar e a realização pessoal daqueles que ainda virão povoar este planeta Terra. É o princípio mais significativo da responsabilidade social no ordenamento jurídico brasileiro. Então, meus senhores, a própria Constituição do Brasil, como disse, ela traz mecanismos de proteção deste meio ambiente equilibrado, meio ambiente que caracteriza-se como um bem de todos, um direito que é difuso. Na universidade, alguns alunos nos perguntam qual a diferença entre um bem difuso e um bem individual próprio. A Constituição diz, cada vez que a Constituição do Brasil usa o termo todos, ela está a garantir exatamente um direito difuso, um direito intertemporal, um direito que é intergeracional. Todos têm direito à vida, todos têm direito à saúde, todos têm direito à educação, todos têm direito ao meio ambiente equilibrado. Portanto, o próprio artigo 225, no seu parágrafo primeiro, ele estabelece um mecanismo de eficácia e de garantia desses direitos que se coaduna perfeitamente com o objetivo 16 das metas de desenvolvimento sustentável da ONU. Vejam os senhores, promover sociedades pacíficas e inclusivas. E o objetivo 17, fortalecer os meios de implementação, vale dizer, de eficácia desses objetivos. Isto não pode ser um poema normativo, como a Declaração Universal dos Direitos do Homem e do Cidadão. Não pode ser vista como um poema normativo, mas como postulados de eficácia, de vivência. E nós temos os mecanismos, não só no Brasil, como no mundo, da instrumentalidade processual para garantir de imediato esses valores supremos da vida. Não podemos também aqui diversificar entre as teorias tão decantadas na doutrina, a teoria do antropocentrismo ambiental, que aparentemente estaria em contradição com a teoria biocêntrica do meio ambiente. Não! Existe uma perfeita harmonia entre essas teorias. Eu gostaria, ilustre presidente, prezados amigos, de destacar também um documento de grande importância para o significado deste evento, que é a Carta da Terra. A Carta da Terra que estabelece também princípios coalescentes com os objetivos do desenvolvimento sustentável da ONU, dentre os quais o de respeitar a Terra e a vida em toda a sua diversidade, em toda a sua biodiversidade. Também, dentre estes princípios, destacam-se o da integridade ecológica, de proteger e restaurar a integridade dos sistemas ecológicos da Terra, com especial preocupação pela diversidade biológica e pelos processos naturais que sustentam a vida
em todas as suas formas. Como assim define meio ambiente? A Lei 6938 de 1981 estabelece um marco histórico da política ambiental do meio ambiente do Brasil. No seu artigo 3º, todas as interações de ordem física, psíquica e também biológica direcionam-se para a proteção da vida em todas as suas formas. Ainda, e por último nesse contexto sistêmico, há de se destacar importante documentação garantidora do meio ambiente equilibrado através de órgãos de significância histórica que em 2016, ratificado em 2017, fevereiro de 2017, pelo Programa das Nações Unidas para o Meio Ambiente, a Organização dos Estados Americanos, a Associação Internacional de Juízes e outros sócios, assinaram a Declaração Mundial da União Internacional para a Conservação da Natureza, acerca do Estado de Direito Ambiental. Vejam que esta é uma responsabilidade global. Nós não podemos jamais descurar dos princípios e dos fundamentos deste documento, dentre os quais as teorias antropocêntrica e biocêntrica se revelam de forma nítida. Veja o que diz o princípio 1º, obrigação de proteção da natureza. Princípio 2, direito à natureza e direito da natureza. Então, cada ser humano e outros seres vivos têm o direito à conservação, à proteção, através da instrumentalidade da precaução e restauração, através da instrumentalidade da prevenção, de preservar a sua saúde, integridade, como também de todos os ecossistemas. A natureza possui um direito intrínseco de existir, de prosperar e de evoluir. E o direito de cada ser humano ao meio ambiente equilibrado, no presente e no futuro. Um direito que deve ser sabido, seguro, saudável e sustentável. Meus senhores, para finalizar essa exposição, eu vou pedir licença para fazer uma homenagem. Uma homenagem a um dos mais brilhantes juristas brasileiros, constitucionalista mundialmente conhecido, e que me enviou neste Natal uma mensagem de vida, comemorando os seus mais de 90 anos, nesses termos, permitam-me, daqui se segue para publicação na sua revista, a conferência que proferi em Buenos Aires, aos doutorandos da Universidade de Buenos Aires, e gostaria de ver estampado no periódico do seu tribunal. Vale-me do presente ensejo para mandar-lhe votos de Feliz Natal e Venturoso Ano Novo. Paulo Bonavides. Peço licença a Vossa Excelência para incluí-lo neste evento, com a sua voz, com a sua energia, com a sua luminosidade jurídica que nos ensina. Em épocas da antiguidade clássica, houve o governo das cidades, a democracia da polis, o esplendor da civilização política, tanto na Grécia dos filósofos, como na Roma dos jurisconsultos. A seguir, com a meia-idade, aconteceu o arrefecimento da ideia secular de organização governativa da sociedade e depois o aparecimento do Estado-nação em substituição do Estado-cidade. A ordem dessas reflexões passa agora à consideração do Brasil, meus senhores. O Brasil que começa a viver tempos difíceis, ameaçadores.
onde uma caneta BIC revoga uma lei federal e coloca na mão de servidores públicos ativos e inativos quatro modalidades de armas para usar como bem entender. O Brasil que começa a sentir os horrores da voz do príncipe no Estado que deve ser democrático e de direito. Não há mais espaço no ordenamento jurídico universal. E aqui eu proclamo neste Congresso, para a triste expressão, Principis Placuit Legem Habemus. Não! The Big Bang of Constitutional Law não deve prevalecer. No Estado de Direito é a soberania popular, através do Parlamento. Como diz Paulo Bonavides, a ordem dessas reflexões passa agora à consideração do Brasil, país que braceja contra a decadência dos seus costumes políticos, contra a perda do seu espírito republicano, contra o amortecimento da sua consciência federativa. O Brasil posto nas convulsões da corrupção, que lhe será fatal se não a debelar de novo. Este Brasil, em suma, precisa de uma urgência para trasladar-se com uma democracia de falsa representatividade, de sobrevivência apenas da ficção, no papel e nas aparências, em virtude de fazer da Constituição um salvo-conduto da ditadura dissimulada, ou da democracia mutilada que já arruinou três repúblicas constitucionais, a de 1891, a de 1934 e a de 1946, para uma democracia da lealdade constitucional, da normatividade jurídica, da participação, da honra, da legitimidade, do Estado social, do decoro, da dignidade republicana, da solidariedade federativa, ou seja, portanto, da livre união e autonomia das suas unidades constitutivas. A nação brasileira almeja, em suma, nesta era de crises e de mazelas, uma democracia de governantes honestos, de políticos devotados à causa pública, e aqui eu acrescento, de políticos que não se utilize do povo, mas que atue a favor do povo, observantes da ética, da moral, que por via da corrupção jamais se completem da fazenda pública e de seus semelhantes, que preservem na alma e no coração o sentimento de seus deveres de fidelidade à República, ao povo e à nação brasileira. A esta democracia, o país constitucional do Brasil intenta chegar em oposição às tiranias que oprimem e às ditaduras que torturam, até mesmo com a agressão de uma BIC perante o ordenamento jurídico brasileiro, num ato de postura individual. Mas isto acontecerá unicamente quando o cidadão participativo professar um constitucionalismo de verdade, de luta e de resistência, e da resistência que faça da Constituição a salvaguarda das cidadanias e a sentinela das liberdades. Para concluir, meus senhores, porque o tempo acabou desta minha fala, não poderia que deixar de registrar meu compromisso na voz de Cora Coralina, a poetisa de todos nós, que diz: é que tem mais chão nos meus olhos do que cansaço nas minhas pernas, mais esperança nos meus passos do que tristeza nos meus ombros, e mais estrada no meu coração do que medo na minha cabeça. Mas
um minuto, presidente, para homenagear também este poeta internacional da resistência, que nas prisões da Espanha escreveu esses belos versos ecológicos. Verde que te quero, verde, verde vento, verdes ramas. O barco vai sobre o mar e o cavalo na montanha. Com a sombra pela cintura, ela sonha na varanda. Verde carne, tranças verdes, com olhos de frio prato, de fria prata. Verde que te quero, verde, e sob a lua na gitana, as coisas estão mirando-a e ele não pode mirá-las. Eu acrescento a uma precária e ditatorial caneta do príncipe perante as nossas visões republicanas. Muito obrigado.